Zombie Apocalypse. Voltei, gente. Eu tô aqui com o Portuga. E ele, Portuga! A Ju. Oi? Tava morrendo de medo do Portuga, e mas não. O X1 vai rolar, então go. É, peraí que eu tenho que colocar, peraí. Pronto. Calma. Quem vocês acham que vai ganhar? A bichinha não quer andar, tadinha. A Ju já com as desculpas, Portuga. Olha aqui. Ju tá com medo. Do nada a boneca dela voltou a andar. Sei. É, né? Vovô, quem será que vai ser o xerife? Quem será que vai ser o Murder? Eu queria ser xerife. Eu sou Murder. Ela vai te matar, aposto. Cuidado! Meu Deus! Oi, Lili. Vai, Portuga. Oi, tudo bom? Eita. Aff, eu tô ruim. Mete a cara, Ju. Aê! Perdeu o Portuga, sinto muito. Próximo. Que milagre. Próximo. Pipoca barra Enzo. Doi. Oi. E é isso. Vai começar e ele escolheu ser Murder. Ele é do mal, então Exatamente. Ele vai ganhar. Exatamente. Melhor jogador de Murder que vocês vão ver. O X1 não vai durar nem um segundo porque eu vou morrer. Vamos ver. Não gosto desse mapa. Ele é coisado. Não dá pra pular. Você quer se encontrar ou você quer, tipo, viu, matou? Viu, matou é melhor. E eu já te vi, eu acho. Ou não. Calma. Só pra ter certeza de um negócio aqui. Mas também não pode se esconder. Ah, não, tá bom. Você quer se esconder? Não, mãe. Se camperar, vale? Não, mas tipo, como que campera sem, tipo... Ah, fica parado no lugar esperando você passar. Entendi. Eu tenho um probleminha. Ai, meu Deus. É top, Xizu. Foi quase. Quase faleci aqui, mas tô bem. Passa no seu cabelinho, Xizu. Passa no seu cabelo, gente. Obrigada. Oh, que eu falei que era pra você deixar eu ganhar. Vai ficar bonito, gente. Próximo. Voltei aqui, gente. Eu tô aqui com a Isa. Dá oi, mulher. Oi, Yer. Oi, ela é chique. Tá, ela escolheu ser Murder. Vocês gostam de ser Murder, né? Beleza. Eu vou morrer? Eu vou morrer. Mas vamos lá. Eu já bati a cara na parede. Pera, cadê a Isa? Eu tô jogando sem som aí, fica muito fácil, né? Calma. Eu estou perdida no mapa. Ai! Que susto! Desculpa. Não. Próximo. Eu voltei. Tô com a Marshmallow barra Julia barra ser humano. Então, é, bora lá. Eu não vi o mapa que foi escolhido. Eu sei que você vai perder, né? Mas tudo bem. Não vai perder, não. Porque você é pró, eu acho. Ela fala isso pra todo mundo. Ok. Eu tô aqui fora, né? Se quiser vir me matar ou... Nada, deixa.
Gente, você pode ficar parada. Vai, vai, vai. Calma. E aí? Ai! Hoje não manda salve, eu sou sua fã, não. Oi, salve! Oi, vazou! Calma! Ai! Salve, manda salve! Só mais uma vez! Salve! Aê, agora eu tô. Desculpa, próximo! Voltei aqui, gente, eu tô com lenda! Tá bom, go! Oh, eu tô aqui no meio. Ô Ju, a foto não tá conseguindo ficar na mão, velho. Ela tá na mão, mas tipo. Clica na tela. Essa é a última chance. Tá, agora é só você clicar na tela. É porque você tá pelo celular. Se fosse pelo PC, ia ser mais fácil. Agora é a última chance. Só vamos e go. Porque. Tá valendo, tá valendo. Ok. É triste. Próximo. Voltei aqui, gente. Eu tô de novo com o Thiago porque o tempo acabou e não deu tempo de vencer ou de perder, né? Então é isso. Bora lá. Tá. Eu não gosto desse mapa também. Eu não gosto desses mapas que não dá pra pular. Eu acho que ele tá no banheiro. Olha. Ele tá aqui. Calma. Eu tenho certeza que ele vai de clique. Se eu deixar, né? Mas ele tá pelo PC e ele pode tacar, né? Mas ele não quer, ele vai clique. Ai. Eu vou morrer. Ai, quase morri aqui, mas tô bem aqui, passei. Ai, para! Ok. Cadê o ser humano, gente? Eu tô me sentindo a própria Dora. Dora, Dora, Dora. Ai! Tá aqui, tô só aguardando. Ah, não. Que top! Próximo! Se eu tô aqui com o Scrap, ele é escondido. Bom dia, gente. E a gente vai X1 agora. Eu não vou escolher nada agora. O jogo que vai escolher. Então, vamos lá. Os mapas chiques. Eu vou escolher esse só porque não dá pra pular direito pra atrapalhar. Que top! Meu Deus, vai ser top, uxi. Top? Top. Só pensando num corpo esparramado no chão. Ai, meu Deus, eu quero ser xerife. Se eu não for xerife, eu vou chorar. Esse jogo me odeia. Calma, eu vou aumentar o... Eu odeio esse jogo. Calma. Eu vou ficar aqui só aguardando. Eu não coloquei ainda, mas eu vou coisar. Estou aguardando você chegar. Oxi. Nada. Cadê tu? Não sei. Achou. Pode susto? Ah, não. Oxi, cadê tu? Você não viu? Ok. Ah, tá. Ainda não. Eu estou desenhando em uma parede. Ah, mas é só a mão aí. Ah, mas dá pra te acertar, calma. Dá pra acertar. Ah, não. Pra que sair daí? Calma. Quase. Vamos, moleque, tá a mão disparou. Você podia ter me matado.
Eu podia ter me matado agora, porque, né? Quase. Ei! Eu quase faleci. Próximo. Voltei, gente. Eu tô aqui com o gringo. Eu acho que ele acha que a gente tá em uma partida normal. Ok, ele está perdido. Ela, ele, é um ser humano. Ai, meu Deus. Eu também tô um pouco perdida. Ok. Tá, eu acho que ele tá dando a volta. Tá. Ah, não. Tá, eu acho que tá pelo celular. Aí vai clique. É triste. Eu vou chorar. Pera. Ah, não deu essa. Então, é isso. Eu voltei de novo e é isso, porque o tempo acabou e ninguém ganhou. Então a gente vai de novo. Calma. O ser humaninho tá pelo celular aí. Eu acho que vai clique. É, vai clique. Eu vou chorar. Não para de pular. Eu acho que o tempo vai acabar de novo. Não vai dar tempo de ninguém ganhar, porque o tempo vai acabar. Que? Tá bom, eu tô muito ruim. Eu sou ruim, né? Sempre fui. É triste. Será que esse ser humano consegue tacar a faca? Ah, não! Às vezes dá pra tacar. Ai, eu tô do outro lado. Calma. Vem logo! Ai, próximo!